difícil não lembrar da live da Titoce e da Carol aqui no canal, que foi sobre a culinária de Okinawa, né? Foi uma live assim que emocionou todo mundo, geral chorou assim, eu chorei, o pessoal do Rizum falou que chorou, minha irmã depois contou que se emocionou também. E por quê, né? Porque existe muita memória e muito sentimento e muita cultura que é transmitida por meio dessas panelas. E que foram e até hoje foram comandadas, em sua maioria pelas mulheres, né? Pelo menos nesse contexto familiar e doméstico, né? Longe do glamour e dos holofotes, ainda são elas, foram elas e ainda são elas na maioria das vezes, né? E aí a gente tem essa mania de achar que isso é menos, sendo que é muito pelo contrário, né? É algo que não pode ser esquecido e jogado para escanteio, porque foi fundamental, assim, no legado ancestral, né? Não, muito. A Titoce é maravilhosa, né? Muito emocionante mesmo. Então, tem muita coisa assim da. O que que é comida, né? O que que é essa culinária, né? É cuidado, né? É sobrevivência, né? O que que a gente precisa, né? E tem muitas histórias, né? De mulheres de várias gerações, né? Que contam, assim, que aprendem sobre a vida, né? Que mantém, né? Continuam difundindo, mantendo a cultura Utinanchu na cozinha, né? É conversa de cozinha, né? Onde as mulheres estão juntas, né? Onde elas vão? E não só as mulheres, né? A família toda, né? Então, as mulheres, elas geralmente, né, elas são um pouco, é meio ambíguo às vezes isso, né? Porque as mulheres são celebradas, né, pela culinária, né, pela transmissão, né, da cultura, né, o que é essa cultura, né? Porque muita gente acha que cultura é adereço, né, que assim, que esse espaço do doméstico, né, que esse espaço da cozinha não é essencial para a manutenção, né, e para a continuação, né, da vida Utinanchu, tanto para o futuro quanto para o passado, né? Porque a transmissão da cultura, como a gente tem, né, uma espiritualidade, uma ideia de parentesco, uma cosmologia muito forte no culto aos antepassados, né, que nem a Bia fala, a gente está aqui, né, então a gente faz tanto por quem veio antes quanto que quem vai vir depois. Né? E aí, às vezes, né, essa coisa de só ficar falando cultura em abstrato, né, que as mulheres têm, né, esse. Às vezes as pessoas usam até de um jeito como se fosse um fardo, né? As mulheres que transmitem a cultura, que. Mas que cultura é essa, né? Porque às vezes oculta também, né, que as mulheres são essenciais para qualquer sociedade, para a reprodução biológica de um povo, né? São as mulheres que engravidam, né, que vão gerar filhos. Então, isso também, tudo, né, tá ligado com. Eu acho que às vezes parecem de um jeito que é meio romantizado, meio abstrato, é porque a gente não valoriza, né, esse espaço do doméstico, né? A gente não valoriza o trabalho do cuidado, né? Então, tipo, por exemplo, a da Titoce, né? As comidas incríveis que ela faz, as histórias que ela vê no restaurante, né? Isso é alimento físico, espiritual, cultural, simbólico, né? Então, a gente precisa muito, muito, sabe, reconhecer esse trabalho do cuidado que as mulheres fazem, né, em todas as sociedades,
como um levar a sério isso, né? Reconhecer mesmo e valorizar mesmo a importância disso. Por exemplo, eu tenho uma amiga antropóloga, Denise Pimenta, ela estudou a epidemia do ebola na Serra Leoa. E ela fala que ela é antropóloga de chão de cozinha, né? Porque ela fala com as mulheres, está lá, né? É muito comum isso, né? Muitos trabalhos pesquisas antropológicas que a gente faz com mulheres, geralmente a gente vai para a cozinha, né? A gente está lá conversando com as mulheres na cozinha. E aí ela tem um conceito, uma ideia, que ela chama de cuidado perigoso. Né? Por quê? Porque ela chegou lá na Serra Leoa, na epidemia do ebola, e as mulheres que estavam morrendo mais. Ela perguntou para uma menina de 18 anos, por que que as mulheres morrem mais com a epidemia? A menina virou para ela e falou, because of love, por causa do amor. Aí ela falou, como assim, por causa do amor? Aí ela respondeu, porque as mulheres, elas não abandonam a casa. Elas não abandonam a família, elas não abandonam o marido, elas não abandonam os filhos, elas não abandonam a comunidade. Então, elas estão cuidando, né? E o ebola é fatal, né? Então, elas cuidam e elas, por isso que elas estavam morrendo mais, né? Então, é pensar assim, ver o quanto, né, essa tarefa do cuidado, né, que a gente põe numa ideia, por exemplo, romantizada muitas vezes de maternidade, né, de ai, acolhimento, de fazer uma comidinha gostosa, isso é muito, isso é todo um trabalho, né, que é às vezes romantizado desse jeito, que desvaloriza, né? Por exemplo, as pessoas falam, as mulheres são o esteio da família. Não, elas são as cuidadoras, né? A cuidadora, né, não é essa mãe romantizada, né? É a pessoa que vai fazer a liga, né? A gente pode pensar assim, é a pessoa que vai fazer o Yui Maru real, né, que vai estar, tá, né, cuidando, as mulheres, esse lugar de cuidado, né, a gente pode pensar em termos econômicos, financeiros, né, o trabalho doméstico, ele não é pago, ele não é reconhecido, né, tipo, assim, as mulheres, por exemplo, agora na pandemia da Covid, né? A Denise também pensa muito isso, né? A partir daquela experiência do ebola e do cuidado com as mulheres, né? As mulheres estão sendo mais afetadas, né, pela pandemia da Covid, e não por comorbidade, não por ser grupo de risco, né? Mas por essa tarefa do cuidado, né? De como as mulheres estão sobrecarregadas, né, com distanciamento social, né, com os filhos estarem em casa, né, com cuidar de doentes, né. Então, para as mulheres aqui, né, nós, e para os homens que estão ouvindo a gente, coisas que a gente pode mudar, né? De toda essa conversa que a gente está tendo, é muito para dizer para vocês e para a gente mesma, né, Kari? E para mim mesma, que a gente precisa reconhecer, né? Se devolver esse direito, né? Fincar o pé nesse lugar que é nosso, que é de direito, né? Que as mulheres estão sendo, são as mais atacadas nessa onda de agressão contra asiáticos nos Estados Unidos, né? A violência doméstica aumentou muito com as mulheres trancadas em casa, né? Então, esse cuidado é perigoso, sim, né? Custa a vida de mulheres, né? E custa a saúde mental das mulheres, né? Então, essa romantização e essa coisa de não
de falar, ah, é bonito, só é emocionante, só de um jeito meio ambíguo, não funciona mais. Né? As histórias da Titoce, as histórias da Miobá, as minhas histórias, as nossas histórias, elas emocionam, não porque é uma coisa feminina, emocional. É sim, né? E é muito séria, e tem que ser reconhecida, visibilizada e valorizada. Isso é super importante para a gente mudar alguma coisa, sair da situação que a gente está, né? Exatamente, e nos livros muito se fala da ascensão, né, dos utinantes à classe média, e se fala muito sobre as cooperativas, mas se não tivesse alguém ali suprindo, né, e garantindo que esses empresários estivessem ali alimentados, né, de roupas limpas, com os filhos saudáveis, mental, né? Como que alguém poderia sair e conquistar esse lugar também, né? Uma coisa, né, que é super importante a gente pensar, por assim, nessa diferença de narrativa sobre de homens, né, feita por homens e de mulheres. As narrativas dos homens sempre têm heróis. A gente pergunta, ah, por quê? Né? Todos os heróis são homens. Né? As narrativas masculinas, elas são heróicas. Né? As das mulheres, né, elas têm uma outra pegada. Né? E é super... uma coisa que eu acho, assim... Gente, o que é mais difícil? Né? Você vê, assim, tipo... Você pensar num mês ou você pensar num dia? Né? Então, assim, o cotidiano, né, viver... Né? Aguentar estar nesse mundo é uma experiência de hora em hora, de minuto em minuto. A vida se faz no cotidiano, né? E esse é o lugar, né, que a gente está falando que as mulheres estão. Né? As mulheres, elas estão no lugar do cotidiano, né, da construção do dia a dia, que é fundamental. Né? Não só para a gente dar conta, né, das contas, de comer, de sobreviver, mas assim, a gente também vê o quanto o trabalho das mulheres no cotidiano é essencial para a reconstrução de estados-nação. Né? Por exemplo, a Vina Das, que é uma antropóloga indiana, ela estuda a partição na Índia e ela mostra, ela trabalha com mulheres, ela mostra-se como são as mulheres, né, que vão lá reconstituindo os laços familiares, né, cuidando dos homens que estão vivos, cuidando da... Né, reconstruindo os laços na comunidade, né? Reconstruindo os laços dentro de casa, montando a casa. São elas que vão reconstruir a Índia. Né? E não só no cotidiano, né? Nessa experiência carnal, ordinária do dia a dia, mas é sobre o corpo das mulheres também, no sentido político e mais assim, de... O Estado é construído, o Estado ele tem uma marcação de gênero, né? Então, a guerra, a colonização, né? ela tem instrumentos, né, de dominação do corpo das mulheres. E aí, como elas têm, né, elas têm esse papel na reprodução biológica, né, as mulheres elas vão ser estupradas para ser assimiladas pelo dominador, pelo colonizador. Né? E aí, depois que passa a guerra, a reconstrução, né, desse cotidiano, de cada comunidadezinha, de cada bairro, de cada, vai ser feita, né, nesse cotidiano, nesse cuidado, né, na sobrevivência das mulheres, e o próprio Estado vai se reerguer, né, a partir de um feminino, né, da experiência das mulheres. Uhum. E sobre silenciamento, você fala bastante sobre isso, né? Como que a gente pode enxergar isso na nossa comunidade? Eu acho, assim, aí tem um ponto super importante, assim, porque eu entendo o silêncio como muito eloquente,
né? Ou seja, o silêncio, ele diz, ele fala coisas, ele gesticula, ele existe, né? Então, assim, muita gente chega para mim e fala assim: ai, mas minha obá não conta, queria que minha mãe contasse, queria que meu pai contasse. A gente também descobre muitas coisas, a gente entende muitas coisas pelo silêncio, né? Eu acho, assim, que ter o direito, né, ter a legitimidade, reconhecimento de falar, de ter voz, ele tem que estar aí para estar livre, né? Gente, não vai ficar chegando, encher o saco da sua obá e falar, conta, conta. Mano, ela vai contar quando ela quiser, né? Mas eu acho que, assim, através, o silêncio, ele também traz diálogos, né? Ele também traz coisas, né, que a gente pode construir a partir dele, que a gente pode investigar através dele. Isso é um ponto, né? Outra coisa é um silenciamento, que é feito, sim, né, de modo a apagar, né, a silenciar, a ocultar, né, pessoas, né? Em geral, isso acontece com mulheres. Então, né, o silenciamento da história das mulheres, né, a invisibilizar, o silenciamento, ele está muito ligado, né, com a questão do reconhecimento, da visibilidade, né? Então, pensar também, né, que esse silenciamento, esse apagamento, ele é muito utilizado para continuar mantendo status, assim, né, para continuar mantendo lugares confortáveis, né, principalmente para os homens, né, nesse tipo de relação. Então, assim, o silêncio é uma das questões que eu tenho trabalhado muito, né, agora na minha pesquisa. Eu acho que vem também com uma coisa muito do mestrado. Na nossa comunidade está cheio. Né? Então, assim, também ter lugar de escuta, né? Ter esses lugares para a gente poder falar, para a gente poder dialogar, né? Eu acho que uma ideia também diferentes gerações, né, tiveram diferentes oportunidades, né, estão em diferentes contextos, né? Então, é um pouco isso que a gente falou no começo, cada geração vai contar a história de um jeito, ou vai silenciar de um jeito, né? Eu acho que é importante a gente nunca polarizar, né? Isso é um problema. Você nunca polarizar. Ou silêncio ou falar muito, né? Não, né? As duas coisas estão juntas, né? Os momentos de silêncio, de segredo, são importantes, né? Mas também respeitar, né? Eu acho que uma coisa também que a gente pode tirar dessa conversa sobre história, memória, que a gente faz, né, com tudo isso, é pensar o que disso, né, transforma, né? O que disso vai fazer a gente se sentir melhor, né? E vai fazer, eu acho que também tem uma... vai fazer a gente ter relações melhores com as pessoas que estão com a gente, né? Mas é isso, assim, o silenciamento é uma coisa que pode ser muito opressora e um instrumento mesmo de opressão e de manutenção de desigualdade, né, deliberadamente, mas também tem essa coisa do silêncio, que ele é eloquente e que a gente respeitar, né, quem fala e se colocar no lugar de escuta, é um exercício de empatia. Eu acho que isso é um exercício de amor, né? Saber dialogar, saber escutar.